Tô na ponte agora. Ali tá o Olho de Londres, como eles chamam em inglês. Uma roda gigante, imensa, dá pra ver boa parte da cidade. Ali tem uma outra ponte, vou ver se dá pra chegar lá. Tem uma balsa, sei lá o que é. Pena que tá escuro aqui já à noite. E Big Band tava tocando agora há pouco. Cheguei agora na Trafalgar Square, acho que é assim que seria. Um outro ponto turístico daqui da cidade. Na verdade, um ponto onde já acontecem muitas comemorações, celebrações, desde campeonatos de futebol e coisa assim, aqui nessa praça, aqui nesse meio aqui. É como se fosse um Recife antigo, pronto, onde acontece muita festa e tal. Uma local muito bonita. Novamente está de noite, mas ali estão os tradicionais ônibus, mas vale a pena, legal. E vê só que legal, até aqui tem o Leão do Esporte. Estamos aqui mais perto do monumento. Ali tem um outro palácio muito bonito, pessoal muito turista por aqui, muito turista falando tudo quanto é língua. Muito interessante, a gente escuta espanhol, polonês, árabe, tem de tudo aqui. O pessoal brincando, tirando fotos com o Leão da Ilha do Retiro. E tá muito legal esse palácio. Muito bacana. É isso aí. Uma vista mais de perto da National Gallery. Enorme. Cheguei no Piccadilly Circus, outro ponto turístico importantíssimo aqui em Londres. Olha só, isso aqui é muito famoso. Olha só que interessante, algumas semanas eu vi uma cena acontecendo nesse lugar, numa história em quadrinhos, agora eu estou aqui. É exatamente como eu tinha visto, como eu tinha imaginado, só que muito maior. Oh, que massa, Piccadilly Circus, é isso aí. Agora as gravações aqui direto de Londres. Esse foi o meu passeio por aqui a pé. E é isso aí, falou.